Se você deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra Rinnegan, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então vai, galerinha, estão preparados? Preparados! Então, galera, o desafio do like tá valendo em 3 e 2. E agora, Ultra Mil! E o Super Mega Ultra 1! Conseguiram, galera? Então clica aí no botão de gostei e também se inscreve no canal. E será que a gente consegue bater uma meta aí de 6 mil likes, gente? Acho que consegue, ovinho. Então, galera, clica aí no botão de gostei e se inscreve no canal, beleza? E agora fica com o vídeo, tá muito legal. E sabe o que tá, Trevinho? É. Com ou sem? Suzano. Fica com o vídeo! Então, o senhor Chiquinho fez o modo sábio! Ah, tudo mentira! Olha só, Trevinho! Nossa, olha lá! Areia de ferro, é? Trevor ficou careca pra areia de ferro! E já precisou daqui? Não foi derrotado ainda! Eu também tenho! Não tá, gente. Hoje cada um vai ganhar um pack e meio de look block normal, beleza? E boa sorte pra cada um. Vamos ver quem vai ficar mais forte. Porque, ó, queria falar nada não, mas hoje, mano, talvez seja tipo um ou dois dias antes da batalha final, velho. Nossa. Então, velho, se nossa, preparem. Vou fazer lá o modo do Chique. Ô, filho, e look do Storm, quando a gente ganha? Nenhuma. Ah, então eu vou lá farmar lá, tchau. Dá pra farmar com nos NPCs. Os NPCs é livre, pode spawnar quantos quiser. Olha, cadê o Trevor? Por que o Trevor? Porque o Trevor já sumiu, gente. Porque é o Trevor, né, mano? Tá, boa sorte, gente. Atrás do Trevor. Trevor sumiu. E atrás do Trevor, beleza. Atrás do Trevor. Não é, Trevor? Ih, espera eu farmar. Eu não vou atrás de vocês sem a... pelo menos um modo parecido com o de vocês. Olha lá, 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 lá. Eu tô falando que eu quero Iron Sand. Que é Iron Sand, né? Que é Iron Sand, né? Fala pra nós, olha. É. Eu sei o que você quer, mano. Iron Sand já é passado, já. Já foi, pá. Já foi Iron Sand, gente. Nossa, ganhei uma coisa muito nice. O quê? Ah, não vou falar. Ah, oh, eu ganhei um. Ah, vou começar também. Nossa, ganhei uma coisa muito legal, velho. Tá. Cara, o outro vai ficar falando, nossa, ganhei uma coisa legal. Nossa, eu ganhei uma coisa legal, mano. Nossa, eu ganhei uma coisa legal. Não, eu ganhei uma coisa legal. Não, eu ganhei uma coisa legal. Legal? Legal. Legal. Nossa, nossa, estourei no norte. Nossa, eu gostei da coisa que eu ganhei. Não vou falar. Nossa, oh, nossa, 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 nossa. O quê? Ah. Não vou falar. Vocês não sabem o que eu peguei, gente. Ah, deixa eu adivinhar, não vou falar. Encantado? Mas é mó ruim. Mas é bom. Eu achei bom. Ai, mas eu só tenho... Parece que eu só tenho coisa importante pra inventar, não tem nada pra colocar. Só, né, Xará? É, mano. É verdade? Não, ah, mas não é tão forte. Mas eu vou tirar do chão pro Trevor não pegar. Forte! Trevor não pega. Ai, que o Trevor pega, né, Xará? O Trevor, nossa. Nem quero, não. Não quer, né? Tô de boa. Tá. Sabe que não quer. Nossa senhora! Justo. Nossa. Tá. Tá, já sei o que eu vou fazer. Fiz uma coisa interessante aqui já. Já no começo já fiz uma coisa interessante. O que que você vai fazer, Trevor? Fala pra nós. É, Trevor, fala pra gente aí, mano. Eu não. Mano, sabe uma coisa que eu não tenho até agora? Comida, velho. Eu tenho. Juro pra você que eu tô comendo maçã dourada. Sério? Mano, juro pra você. Ah, não. Tá difícil, mano. Deixa eu ver uma coisa. Tá complicado? Só queria uma maçãzinha, uma comida. Só queria comida, é pedir demais. É. Ah, eu não vou fazer isso agora. Eu acho que não... Não, é agora não. Farma!
Farmar, eu vou farmar. Ah, eu posso fazer. Ah, vai, vou fazer isso daqui. Olha os caras farmando até amanhã, olha lá, olha lá, olha lá. Não tô farmando. Mais um totem, beleza. Mais um totem. É que o problema do totem é que se tu é derrotado, tá ligado? Tu tem que rapidamente colocar o modo. Ah, ele não volta com o modo? Não. Se tu é derrotado logo em seguida, Trevor. Obrigado pela dica, Trevor. Peguei uma Lucky Block na Lucky Block. Onde a chama? Eu vou deixar o modo preparado pra quando foi isso, né, Vim? É isso mesmo. É verdade. É isso. Ah, também ganhei uma Lucky Block na Lucky Block. Isso daqui é bom, deixa eu ver. Tem um tweet que tá até lá, Nossa. Nossa, eu peguei muito. O que você pegou, né? Eu peguei uma vara de pescar. Tô farmando uma coisa aqui, mano. Ai, que tô com medo. Ai, ele deve estar colocando um monte de ninja atrás de Chiquinho. Ai, é por isso que quando eu olho pra um lado aqui. Eu reparei nesse negócio também. E é isso. Eu tô começando a ficar com medo. Eu também, mano. Eu tenho medo do que o Trevor pode fazer. Ah, mas você tá zoando, né, mano? Claro que... O que houve? Ah, eu pego uma espada aqui, acho que é mó boa, vou ver de madeira, tá ligado? Achei que era muito. Ele falou o que ele tá fazendo? Achei que era de netherite. De netherite, sim. Mas eu vou ver a espada de madeira com netherite. Ah, mano, sei lá, parecia, mano. Igualzinho. Mas é de netherite, confio. Ah, mano, será que eu não vou ganhar nenhuma comida? Totem, beleza. Também ganhei um totem, beleza. Tá. Agora. Não tá pronto. Esse tá, é legal. Tá. Irritado do Trevor. Tá. Eu não pego comida, mano. Eu vou ter que ir pra cima de você sem comida, juro. Eu não tenho comida. Meu Deus. Meu Deus. Ah, mano, não vem coisas super legais, super. Cara, eu consigo. Vou fazer meus modos então, gente, falou. Ah, eu fiz duas crafting tables. Vou fazer uns modos então. Vai, é! Vou! Bom saber que você vai fazer. Eu já tenho um modo aqui. Já é? Dois, na real. Que um eu consegui na do Storm. Como que é, mano? É aqui. Como faz isso? Calma, coloca tudo aí que eu vou ver o que. Ah, vai, mas esse aqui. Tá, vamos lá. Agora vamos ver como é que eu tô farmando rápido agora. Vai ficar comigo, tá? Nossa senhora, tá muito rápido agora. Ai, nossa, não devia ter feito isso. Esse aqui vai ficar comigo. Fiz caquinha. O que que você fez? Não, mas tudo bem. Que? Comigo. É muito item, você se confunde, né, mano? Eu guardei tudo no baú que eu tô me organizando, mano. Quem me atacar é mal. Quem me atacar é mal, é chorando. Tá, gente, é isso aqui. Tá. Que modo eu vou fazer pra trás do Trevor, mano? Eu lembrei de uma coisa do nosso survival, daí isso que tá sendo bom. O quê? Não vou falar, né? Você tá vendo, né, chorando? Nossa, os caras nos odeiam. Tá vendo, Chiquinho? Está aqui na amizade, sabe? É, ah, mano, sim. Ninguém tá aqui, tipo, competindo, tá ligado? Uma vez não era isso, não, hein? Ô, Fim, eu posso te dar comida, ô, Fim. Eu posso te dar comida. Que história é essa? Mas eu quero algo em troca. Ah, lá, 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 lá. Algo em troca, é? Não sei, algo aí que você ia me oferecer, que você ia me oferecer. Ah, acho que eu não tenho muita coisa a te oferecer, Chiquinho. Tá, tô fazendo um modozinho que eu vou ir atrás de vocês já já, tá bom? Tá bom, Finho. Mas eu não quero. Mas eu quero, Trevinho. Mas eu não quero. Mas eu quero. E se eu não quiser? Mas eu quero. Mas eu não. Deixa eu ver como faz isso. Nossa, ô, Finho. Eu abri uma luck do Storm, mano. É. Veio o Gudoldama. Sério? Aham. Uhum. Ô, louco. Veio, né, Trevinho? Veio, é.
Deixa eu ver que lugar que é isso. Ai, nice. Vai atrás do Chiquinho mais agora, hein? Quem tá, que tá equiparado a tu? Cadê meu o filho? Trevor? Isso, atrás do Trevor, meu filho. Cadê o Trevor? Ih, não tô, na vila, no meio da vila. Ainda não. Nossa, espada de pilhagem é bom, né, mano? Hã? Espada de pilhagem é bom, né? Ai, eu! Tá te usando? Tá de gambai! Tá de gambai! Vem cá, mano, cadê? Uf, tá te usando? Tá com medo, ô filho? E o dia tá de gambai, mano! Que isso? Nossa, não tem como não, pera aí. Mas vou fazer meus... Eu sou usando pequenininho, mano. Eu vou fazer meu também. Nossa, o xerata de... Quanto tá te dando? 30. Não, não dá, não. Não dá. É sério. É sério, mano. Quanto divina? Ah, eu não consegui te alcançar, mano. Que modo voo chato. Nossa, acho que... Acho que a gente vai ter que dar um kill arroba aí, que tem muito item ali, mano. Nossa, pois é, mano. Eu não consigo olhar pra ele não, calma. Não dá pra ficar ali não, mano, meu Deus. Onde? Onde? Perto de mim? Perto do Xará, eu acho, mano. Não, não é perto de mim não, mano. Nossa, velho. Desculpa. Ah, essa espada com fogo. Essa espada com fogo. Mano, essa conta, quanto de vida eu vim? 107. Eu tô tirando vida? Tá. E eu? Tá, um monte, eu nem tenho 100 de vida. Tem quanto? Ah, você voa, é? 48, mano, 47. Voar, é? Ai, esse fogo é muito chato. Não fala assim do fogo. Eu já vou aí com você, ô filho. Sai daqui, mano. Ô, filho, o quê? Que Suzano, será? Esse negócio do Madara. Esse negócio tem que knockback, mano. Do Madara, é? Esse negócio tem que knockback, é muito chato, mano. Então você vai levar o do Wolf, então, agora. Deixa eu levar o Wolf. Ah, você tá com o totemzinho, hein? Sai daqui! Mano, esse fogo, minha tela, mano, socorro! Vem cá, Chiquinho! Tem uma ideia, calma. Fica aí rapidinho. Vou bater! Vou bater! Ai. Agora sim. Tô preparado, tô indo aí! Ah, não! O fogo foi, pelo menos. Eu vou sem totem mesmo, mano. Água é, Chiquinho. O fogo, pelo menos, foi, mano. Cadê os caras? Cadê os caras? Ah, não! Nossa, tem muito item ali. Ah, eu peguei um PC Gamer! Cuidado com o PC Gamer! Não, meu. Sai daqui, mano. Ai, que espada chata. Esse knockback, mano. Olha esse knockback, mano. Nossa, olha lá o Suzano. Olha esse knockback. Ah, chegou um Trevor aqui. Agora tá com pouca vida, mano. Oi, Wolf. Não, só fora, mano. Sai daqui. Nossa, o Xará tá com a gambai mesmo. Tá, mano. Um fire. Ah, não, é karma. Nossa, trata de karma. Oh. Eu juntei pra fazer Ryuga. Ai, ai, mas mesmo assim é forte, mano. Tá com quanto de vida? 114. Nossa, mó vida o cara, velho. E você? 80, tá ligado? Ai. Nossa. Tô com pouca vida. E agora? Ele tem o totem ainda, 60, velho. Tá com quanto de vida, Vim? Eu tô com 91. Olha lá, você não perde mesmo, né, mano? É por causa do Suzano, velho. Você também tem. Mas o meu é nível 1, o teu é o 2. Oi? O teu é nível 2, Uff. Negócio irritante, mano. Esse knockback, esse fogo, mano. Nossa, é o combo, mano. Nossa, vou acabar com o Uff, mano. O cara odeia meu fogo. É o combo do nosso, mano. Sabe o que é o pior do fogo? Ele dá estumo, tá ligado, Uff? Sai de perto de mim, mano. Eu tenho que parar pra comer ainda, tá ligado? Eu nem tô dando no Wolf, tá ligado? Sai de perto, mano. Ai. Com quanto? 40! Ai, meu dedo tá coçando. Isso, vai lá, gente, confia em você. Ah, eu vou ficar parado no lugar pra ele ter que vir.
Cadê? Aqui. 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 Vem! Os caras, mano. Os caras levam mó a sério, né, geral? Os caras dando a vida. A batalha tá mais legal agora. Não tô levando a surra. Eu tô de boa, mano. Eu acho que tava mais legal antes, tá vendo? Nossa, Wolf! Tá quantos de vida, Wolf? 7-1, e você? Nossa, 15, 14. Vai dar não, velho. O Suzano dele é muito forte. Ai. Nossa, eu tenho arma ainda, tá ligado? Cadê você, Wolf? Nossa, eu tô de... Meu Deus. Deus. Nossa, cara, é forte, hein, Trevinho? Mano, o Suzano é muito, tem muita defesa, velho. Nossa, mas chique que você gambai também é chato, hein? Você não toma dano, mano. Claro que eu tomo. Tô vendo. Toma assim, né, Xera? Ai, você tá mais rápido, chique, me parece. Mano, eu vou farmar mais um pouco, velho. Pera aí. Vem cá. O Wolf me combando, mano. Você fazer cara, esse aqui não é knockback, mano. Que negócio chato, mano. Tá, tenho 4 ainda. Será que existe uma poção anti knockback, mano? Tá com quanto de vida, Fim? 103. Ah, não dá, mano. E você? O cara recupera tudo, ainda tem o totem, mano. E você tá com quanto? Ah, tô de boa, mano. Eu fico com... Não, 70 de vida, acho. Ah, tô de boa, mano. Vai lá, Wolf. Eu disse, você ganhou, mano. Você ganhou, mano. Você tá com quanto de vida? Tô com 33, mano. 33, é. Tá, eu vou fazer uma coisa. Como que você pegou essa gambá, Chiquinho? É, eu vim no shift. Ah, não ensinei ele, mano. Não ensinei ele. Ah, não, Xará, não. Loja, talvez? Não. Quem diria, né? Oh, loja. Não, Xará, não. Sou muito comprar Chacujo, mano. Não devia ter ensinado, agora é. Nossa! Obrigado, Chiquinho! De nada. Obrigado, Chiquinho! Agora eu tenho o poder Rikudo em minhas mãos. Comprou o quê? Ele comprou a Chacujo? Você comprou a Chacujo, filho? Eu comprei! Nossa, mas. Nossa, mas. Jamais! Nossa! Nossa, mas, mano! E ainda sobrou 3! Vai dar não. Bom, gente, agora eu vou fazer uma coisinha aqui. O quê? Bom, a gente deu um tempinho pra dar uma farmada aqui, né? Agora a gente vai fazer uma coisa. O quê, senhor Wolf? Eu vou tentar fazer um Rinnegan, velho. Ah, tá. Como eu faço isso? O Wolf tá com a Chacujo mesmo, mano? Acho que sim, mano. Pior que não é tão difícil conseguir heal, né, mano, das Lucky Block. Preciso de uma coisa, pera. O quê? Não é tão difícil conseguir esses heal, né? Não mesmo. A gente devia ter sabido disso antes, né, mano? É, mano, a gente nunca soube, velho. Isso é muito bom, velho. Tá, o que falta agora? Que foi, Elf? Falta o quê? Ah, não acabou, né? Tá, vou fazer uma coisa aqui, beleza? Beleza. Beleza. Não, beleza não, sem beleza. Com beleza, Chiquinho. Nossa, é muito, é muito, muito chakra pra upar pro Suzano, velho. Oxi. Tá. Você vai fazer um Rinnegan mesmo, Fim? Eu vou tentar fazer um. Ah, vou fazer. Pera, tu vai fazer o Rinnegan, Xará? Ah, não vai! Ah, não vai. Tô nesse Sharingan, posso. Na Sharingan, é. Achei boa, né, Elfim? Nossa, eu tô muito mais forte com isso aqui. Tá. A Chacujo é bem muito mais forte, né, mano? Meu? O cara com o Chacujo, Xeral lá, vamos focar ele, cara, mano. Eu vamos, mano. Falou o cara, né, da Chacujo. Mano, dropa muito o Rio, mano. Ah, vamos focar ele, Chiquinho. Vamos, mano. Lembra o cara que foi te focar, né, Xeral? Vai estar de Chacujo, mano. Lembra o cara que foi te focar, né, Xará? Ah, nossa, eu ia ficar até amanhã fazendo isso, meu Deus. O quê? Eu esqueci que tá trocado. O Ryuga que dropa a Chakarotiha, mano. Juro, tô aqui faz uns 2 minutos tentando dropar, mano. É por isso mesmo que eu tô... É isso mesmo que eu descobri agora há pouco. Ah,
descobriu agora há pouco, Trevor. Mas eu não falei. Puff, descobri. Tá, comprei a Chacujô também, mano. Não pode, Chacujô, gente. Pode. Ah, eu vou combar Chacujô com a espada de Netherite. Como? Eu dou um golpe em cada um, mano. Não. Isso não vale. Dou um golpe de cada um. Não vale. Nossa, eu vou abrir look block aqui, até vi um resistência a fogo, mano. Só pra... Eu tinha pego resistência a fogo. Nossa, pior, maçã dourada é resistência a fogo, né? Mas, mano, o chato dela não é só o fogo, mano. É o Knockback. Knockback, mano. Nossa, esse Knockback, mano. O Knockback acho que é mais chato que o fogo, mano. É, né, é verdade. Estourei no norte. Por que, Uf? Vocês não estão ligados que eu peguei. Peguei um treinamento. Ah, treinamento? Aham. Ah, da fase TP? Aham. Mas lembra, né, que acontece com esse treinamento, né? O quê? Vai dividir o chakra com todo mundo. Lembra, o WP vai pra todo mundo. Ou será que só vai pra mim? Não vai não, lembra, né? Ou será que só vai pra mim? Quer testar, mano? Testa aí. Testa aí. Não. Ele já viu. Tá com medo? Tá, agora acho que tá na hora de trazer o Xará de novo, né? Oh, mano, me dá mais um tempinho, vai atrás do Trevor, mano. Você tá vindo atrás de mim toda hora, Ufim. Por que Trevor, mano? Por favor, vai atrás do Trevor um pouco. Oxi, minha areia de ferro bugou. Boa! Oxi! Meu Rinnegan virou areia de ferro, mano! Aê! Não. Sim, nada de falar isso, não. Sim. Não, que isso, tô aqui 3 dias. Ah, não, Wolf, não vale. Mano, bugou muito, velho. 3 dias. Tá, sim, aham. Tá. Agora eu acho que eu tô bom. Agora eu vou... Tá, vou usar um truque aqui. Até de quem, Wolf? Só uma pergunta, assim. Me viu? Não é eu. Ei. Não é. Você tá ganhando o YP ou não? Oi? Tô. Ai. Tá também, Xará? Uhum. Então, eu tô mesmo. Então é. Nossa, eu vi um negócio passando ali, velho. Negócio passando. Não é que... Então eu vou fazer isso, mano. Acabar com o Trevor, mano. Né, Trevor? É. É verdade, né? Ah, mano. Não vou usar esse negócio, não. Usa, Uff. Não, deu pra todo mundo o negócio. Nossa, quem dropou tudo no meio da vila, véi? Dropou o quê no meio da vila? Tudo! Eu não dropei nada no meio da vila, não. Não fui eu. Não, né? Eu não dropei nada no meio da vila, não. Não, né? Juro que não. Jura que sim. Juro que não. Jura que sim. Juro que não. Ai, consegui uma espada de Netherite também. O que ela faz, deixa eu ver. Aspecto flamejante? Não, vai tirar não. Dois não. Tô brincando, não peguei aspecto flamejante, não. Beleza. Eu estaria rindo mais. Tá, acho que agora eu vou atrás de Xerar. Fernando, não tinha como ele vir aqui, não. Tem muito item no chão. Tem, é. Pera, você dropou uma karma do quê? Da esperança. Ah, não, mano. Ah, isso vai juntar muito com minha karma depois. Ah, não, mano. Nossa senhora. É sério que você dropou isso? Aham. Eu vou trazer tudo. Nossa, quanto item no chão, meu Deus. Eu falei? Pois é. Olha lá! Eu vou acabar com o filme. Ele tá realmente renegando. Ele tá de Suzano Perfeito, Ultimate, renegando. Suzano Perfeito. Ai, mas eu acho que você vai me solar. Pera, alguma coisa... Alguma coisa eu não tô utilizando, velho. Ai, eu acho que não tenho chakra pra usar o renegando! Vem cá, homem! Olha aqui!
Eu não tinha que era pra usar. Ai, que esconderijo, filho. Eu não tinha que era pra usar o Rinnegan, eu acho, mano. Não gostou, filho? Bicho dama. Bicho dama. Pera, como você tem bicho dama? Eu dropei no chão. Dropou, é. Dropou. Toma. Como você é de vida? Bicho dama. Ah, 85. Nossa. Ai. É, agora... O T-Sega é forte, vai dizer que não. Pera, você fez T-Sega? Que isso? Você que não tá vendo. Ai, mas o ainda vai derrubar por causa de Suzano! Ai, mas tô quase morrendo também. Tem ah, quanto? Não, velho. Tem quanto? Vai me derrotar. Fiquei com 3 de vida. Fiquei com 3 de vida. Fiquei com 3 de vida, mano. Meu Deus. Eu vou acabar com o filme. Eu vou atrás do Uff com pouca vida. Cadê o Uff? Cadê ele? Eu vou dar Spike do Flamengo. Cadê ele? Cadê o Uff? Ai, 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 ô! Oh! Ah, já sei onde ele tá. Sai de perto, mano! Ai, ganhei o que eu ganhei? Recebi um pack de chakra. Legal. Ah, não, tem um Trevor aqui, mano! Vai lá com o Trevor, mano, sai de perto de mim. Mano, sai! Olha lá, Xenata! Sou o único que tá com Suzano ruim, véi! Eu não consigo esperar 2 segundos! Quebra pra seguir, meu bicharão. Pode quebrar, mano, nem o Zed. Oscar, Oscar! Ai, vou morrer. Olha os caras full concentrado. Eu vou cavar com o Uff com essa espada, velho. O Uff tá com proteção. Que proteção? Contra flamejante, né? Não. Não, né? Nossa. Parabéns, você... Ah, sério que dropou meu jutsu? Mano. Acabar com o Uff. Ele pegou meu jutsu ainda por cima. Peguei, é. Olha, ele tá falando que vai morrer, tá vivaço, mano. É, mano, vou morrer, mano, nossa. Ai, eu vou ter que tirar. Eu quebrei o Suzano do Uff. Não quebrou, eu tirei, porque ele ia quebrar, mano. Mano, fez um barulho, eu juro pro seu Uff. Eu salvei o meu Suzano, mano. Mano, tu quase eu quebrei teu Suzano. Ai, eu salvei o Suzano. Ele tava na última. Mano, Júlio, fez um barulhão quando você foi derrotado, Uff. Tudo tá... É o... Ah, eu entendi. O meu Suzano não tava funcionando, só tava renegando, ligado? Sério? Quando o Suzano tá quase quebrando, ele não funciona, tá ligado? Agora eu vou atrás do Trevor. Vai, é. Você poderia me deixar em paz por 2 segundos, por favor? Tô nem com modo, mano. Sai, mano, tô nem com modo. Cara. O Xará combinando coisa. O Xará fez coisa de biju, Chico, já terminou. Sério? Tô fazendo nada, tô suavão, mano. Ai, Bergão, você tá mais forte que eu, mano. Não tô. Tá com quanto de vida? 100. E você? Quanto? 90. Ah, mesma coisa. O que você quebrou? Ah, é roupa da Katsuki, é? Roupa da Katsuki. Ah, preciso fazer um Rinnegan. Urgentemente. Opa, caramba, aí, deixa eu comer aqui também, galera. Deixa eu esperar um pouquinho. Comer aqui rapidão, né, Chiquinho? Deixa eu esperar um pouquinho. Tá com quanto de vida? 80 agora. Ah, mano, você é mais forte que eu. Olha isso, mano! Mano, mas o... Ah, não tem o Trevor! Vem cá! Vem cá, eu vou quebrar o Suzano agora que eu quebro! Vem cá! Agora quebra o Suzano. Vai dar um golfinho, mano. Vem cá! Agora quebra o Suzano. Mano... O cara tá com regeneração! Mano, mas o Suzano vai quebrar mesmo. Ele para de funcionar a defesa, Trevinho, mano. Sério? Aham. Juro, mano. Ai. Eu fui testar o Byakugan Dourado, será melhor que o T-Sega, não é? Você fez o Byakugan Dourado? Isso, por causa da marca lá. Nossa.
Mano, mas o Chiquinho não dá não pra derrotar ele, mano. O Chiquinho? Como não dá, Fim? Você consegue. Sai de perto de mim. Sai do meu baú, por favor. Esse Chiquinho é engraçado. Mano, hoje foi legal os PVP. A gente tá muito forte já, mano. Vocês estão ligados que no próximo episódio eu acho que vai vir gente aí com Barion, com Rinnegan, Rinne Sharingan. Vocês estão ligados, né? Tô. Não acredito na coisa. O que, Chiquinho? Nada não. Fala! Pô, me dá Gododamas de graça pra eu fazer meu TCG 2? Gododamas de graça, trovou. Tá, então vamos ficar mais forte. Sai, Trevor. Vou quebrar Suzano agora. Agora quebra. Tá quebrando, sai. Tchau. Vem cá, Suzano.